Olá, meninas. Meu nome é Sueli Loyola e eu sou professora de dança do ventre da Fundac. Eu sou uma artista orientadora da Fundac. Hoje a gente vai fazer uma compilação da semana, ou seja, a gente vai relembrar todos os movimentos que a gente fez nessas duas primeiras aulas e vocês têm que sempre lembrar que a gente volta a repetir, porque a dança do ventre é uma dança que necessita de treino. Treino na aula e treino em casa. Por quê? Porque são movimentos que o corpo tem que assimilar. E principalmente uma coisa que eu chamo dissociação. Porque na dança no ventre, você tem uma mão lenta e um quadril rápido. Então, o que que quer dizer isso? Que você tem que aprender a respirar e dissociar esses movimentos. Você não mexe o quadril e mexe o corpo inteiro. Você mexe o quadril, você mexe o peito. Você não mexe os dois juntos, tá? Então, essa dissociação. Por isso que eu falo, chega em casa e treina o movimento. Acabou a aula, vai relembrando o que foi feito, ou no outro dia, porque é uma forma de você assimilar melhor e aprender a fazer esses isolamentos de corpo, tá? Então, a primeira coisa que a gente vai ver é a postura. Por que que é a postura? É, você fica encaixada. Eu brinco porque encaixada a gente já nasce. Mas essa parte da lombar, e o abdômen tem que ficar encaixado e os joelhos relaxados. Ou seja, você não dança com todo solto. Ah, mas e quando faz a ondulação? É uma outra coisa, é um outro momento. O que a gente precisa primeiro é preservar a nossa lombar, a nossa coluna e os joelhos também. Então, sempre é o quê? Joelhos relaxados, tá? Coluna encaixada. É um relis. É, retificação que a gente fala, porque a gente tem as curvaturas, tem a cervical, tem a torácica e tem a lombar. Então, essa curvatura da lombar, ela não pode ficar para cima, ela tem que ficar para baixo. Então, você tem que, para dançar, fazer esse encaixe. Nunca é solto, sempre é encaixado, tá? Por quê? Porque é uma forma de preservar a sua coluna. Aí, vai lá, separou, encaixou, peito aberto, não precisa ir lá para trás, tá? É aqui, ó, na linha do ombro. Como todos os movimentos que a gente faz não lá para cima. A gente faz na linha do ombro, para preservar também a estrutura aqui. Você já tá encaixada, o ombro na altura, o braço, então tem que prestar atenção nesse movimento para você sempre ter. E aí é isso que você aprende a dissociar. Você tá toda encaixada aqui. E aí, você começa a dissociar o movimento. Tá? Agora nós vamos começar com a outra parte importante, que são as mãos. A mão, quando você for trabalhar, ela é igual puxar uma areinha. Puxo, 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 tá? E aí você puxa areia, gira o pulso. Puxa areia, gira o pulso. Puxa areia, gira o pulso. Ó, o movimento da mão, a gente faz ele para fora, ó. Vou pegar alguma coisa, vou pegar alguma coisa, vou pegar alguma coisa. É, eu brinco que, ai, mas eu tenho facilidade mais com a direita que com a esquerda. A gente sempre vai ter mais facilidade com um dos lados do corpo para fazer o movimento. Isso não tem jeito. Então, o que que tem que fazer? Aí eu tenho dificuldade com essa mão, então eu vou treinar a mão que eu tenho maior dificuldade. Tá? Então, lembrando, encaixei, manti a postura, elevação de braço. Eu não vou ficar aqui, porque eu vou ficar aqui, o que que vai acontecer? Com o tempo, vai passando o tempo da aula, você vai ficando pendurada. Aí, toda hora você tem que fazer assim. Então, ó, mantém a linha do cotovelo baixa. Então, você vai fazer aqui. E sempre, ó, um arco. Aqui, quando é do lado. Ele também é um pouco na diagonal. Ele não é totalmente reto. Porque, ó, totalmente reto você fica dura. Quando você tá na diagonal, ó, o braço flui muito melhor, tá? Então vamos lá. Eu vou passar agora esses movimentos para a gente começar. Então vamos lá. Lembrando, tá? Lembrando, encaixei, correto? Coloquei. E vou mão, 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 mão.
Ó, mesmo assim você sente o ombro, ó. Contrai a lombar. Vamos lá. E vem pra frente. E vai pro lado. Vem pra frente. A gente começa inicialmente trabalhando pra fora. Agora aqui na mão, ó. Igual um pincel. Sobe. Desce. Sobe. Desce. Sobe. Desce. Outro lado. Sobe, desce, sobe, desce. Aí você faz um encaixe, um para baixo e um para cima. Aí puxa, como se você estivesse passando a mão em cima do peito da mão, ó. Fica retinho, ó. Procurar subir menos possível o cotovelo para manter a linha e o encaixe de quadril. E volta lá, abre. Abre mão e braço, tem que sempre treinar, gente, não tem jeito. Por quê? Porque mão e as mãos e os braços são a sua linguagem corporal. Se entrar toda murcha aqui, você não consegue. Então, sempre peito, braço, ombro, tá? Então, ó, puxei pelo cotovelo, desci, puxei pelo cotovelo, desci. Ó, como se tivesse uma linha levantando o cotovelo e descendo. Cotovelo e descendo, e vai. Dois... 3, 4, 5, 6, 7, 8 movimentos, tá? Girou. Braço sempre tem que treinar. Não tem jeito, gente. É uma coisa assim, fora do normal. Aí vamos descer agora, tá? Os pés. Os pés na dança do ventre são na meia ponta. Tudo que você vai fazer, você faz na meia ponta. Eu tô parada treinando movimento, tudo bem, mas... se eu vou deslocar, é meia ponta. Eu vou apoiar na frente, é meia ponta, tá? A frente se apoia meia ponta, não é o pé inteiro. O de trás é inteiro para você ter equilíbrio. Mas tem que lembrar que muitos movimentos na dança, por quê? Quando você tá na meia ponta, aumenta a amplitude articular aqui no quadril. Então, ela te deixa... como eu brinco, ninguém anda de salto sem dar uma rebolada. Por quê? Porque aumenta a amplitude articular, então o quadril fica mais solto. Então, quando você tá na ponta, ó, na meia ponta, você fica com o quadril solto. Você tá no chão, ó, parece que vai todo mundo junto. E aí vem o isolamento. Por isso a importância de você aprender esse encaixe ou isolamento também. Aí, vamos lá. Desse movimento da meia ponta, a gente vai pegar agora... pé inteiro, que é o próximo movimento, pra gente relembrar. Porque a gente vai aprendendo vários movimentos e depois vai encaixando pra formar uma coreografia, tá? Próximo é o shimmy. O shimmy aqui, ó. Pés alternados. Pés alternados, tá? O shimmy, o maior problema dele é o isolamento. E aí eu faço o quê? Eu peço para as meninas pegarem uma garrafa de água, colocarem na cabeça, para quê? A hora que você tá aqui com a garrafa e você treina aqui, ela não pode cair. Ela não pode cair. Ela não pode cair, tá? E aí você vai fazer o quê com essa garrafa? Coloca. Ai, tô com fivela aqui. E aí você vai treinar o shimmy. Opa! Tem outra fivela. Vamos lá. Treinar o shimmy lá embaixo. Devagarinho, ó. Alterna. Devagar. Até você aprender. Qual a importância da garrafa? A sua postura. Você é obrigada a contrair o abdômen. É obrigada a deixar o queixo numa certa altura. Que vai te ajudar... a fazer principalmente esse isolamento corporal, que é o que eu falo para vocês. A gente tem que ter o isolamento corporal na dança do ventre, senão não tem jeito, tá? Então, nós vimos aqui o shimmy, uma forma de treinar o shimmy, vocês já sabem. Coloca uma garrafa com um pouco de água. É, antigamente, a gente brincava, era um livro na cabeça, né? Mas a garrafa, ela te deixa mais contraído e com o pescoço... mais certinho, sem deixar cair o corpo, tá? Próximo movimento que a gente viu durante a semana. O twist ou rush.
twist é que lembra o twist mesmo, a dança, tá? Eu chamo muito, brinco muito, que eu falo que é a máquina de lavar. Se a gente olhar o movimento da máquina de lavar, ela gira nessa posição, tá? Então, olha lá, ó. Tá, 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 tá. Então, twist ou braço. Super importante pra gente desenvolver a parte de musculatura da cintura, que esse movimento trabalha a cintura, tá? Agora, é o que eu falo, você tá com a postura encaixada, abdômen encolhido, o braço aberto e vai fazer o twist, tá trabalhando a consciência do corpo inteira. Então, é super importante. Essa semana eu trabalhei movimentos mais rápidos. E o que eu vou fazer? Eu só terminei com dois movimentos finais, que é o infinito de quadril, que você vai relaxar os joelhos, contrair, encaixar, vai projetar para o lado e vem girando para frente, para frente, para frente, para o outro lado, gira, gira, gira. Para o outro lado, ó, eu tô fazendo com todo mundo junto, tá vendo, ó? Meu corpo tá indo junto. A gente aprendeu o infinito e o que eu chamo de oito americano, que é o que vai para trás, que é o nosso rebolado normal. Se a gente tá ouvindo uma música, a gente vai indo com o bumbum para trás, tá? Então, só que esses dois movimentos, eles são separados. Como é que são, ó? É só o meu quadril, ó. Meu braço, minha parte de cima, não vai. Eu tô encaixado, ó, para trás. Ó, se eu soltar, ó. Vai todo mundo junto. E não é todo mundo junto, tá? Então, o quê? Vai projetar, relaxei, encaixei as costas e vou puxar. Puxar, puxar. Para frente eu chamo de infinito. Para trás é chamado de oito americano. Tá bom, meninas? Foram esses movimentos dessa semana. Semana que vem a gente vai acrescentar mais movimentos para vocês treinarem em casa. Um grande beijo para vocês.